Meus amigos, hoje eu vim apresentar para vocês esse incrível sobrado que nós temos à venda na cidade de Novo Hamburgo. Ali na frente, nós temos vagas em linha para 2 carros. Aqui na área social, nós temos um living totalmente integrado e essa vista incrível para a cidade de Novo Hamburgo. Essa churrasqueira integrada também com a varanda ficou bem bacana. Uma lareira para os dias mais frios e também um lavabo que atende toda a área social do imóvel. Aqui então nós temos uma incrível suíte com espaço amplo também, certo? Uma sacada também com a linda vista para a cidade de Novo Hamburgo. Aqui à esquerda nós temos este banheiro social, que atende aos outros 2 dormitórios, certo? Esse à esquerda aqui, um espaço bem bacana também, com um terraço já integrado com essa sacada na frente. E por fim,